Obrigado. Bom dia a todos. Antes de começar a palestra, eu queria dizer que estou muito feliz de estar aqui, muito honrado e satisfeito de ter recebido esse convite, porque quem está dentro da academia sabe que basicamente nosso dia se resume a ficar publicando artigos, dar aulas, participar de milhões de reuniões e a gente fica muito desconectado da sociedade que paga nosso salário, que financia nossas pesquisas. Então, eu acho que o retorno mínimo que a gente tem que fazer isso daqui, toda vez que tiver uma oportunidade, podem me convidar, se eu puder, virei. É uma alegria grande a gente poder socializar nosso conhecimento e discutir com quem realmente está vivenciando, né, na prática, essas questões dos conflitos que existem, né, da conservação, da exploração, desses afloramentos ferruginosos aqui que a gente chamou de cânger, e o Flávio já explicou. Então, muito obrigado pelo convite. Eu faço coro aos meus colegas que vieram antes, que já falaram bastante. Então, obrigado, Flávio, porque você tem que ser bastante direto aqui. Como o Flávio já tinha dado aquela introdução, eu não vou me ater muito a isso. Imagino que nem todos são biólogos, então eu não vou ficar entrando em alguns detalhes específicos, e alguns outros eu vou tentar explicar um pouco mais com carinho. Mas eu tenho trabalhado com afloramento rochoso desde o primeiro dia que eu entrei na FMG para fazer um estágio de iniciação científica. Então, tem 7 anos que eu estou envolvido já com esse afloramento rochoso e o resto da minha vida eu quero continuar trabalhando com eles, se for possível. Lá no FMG, então, eu sou do departamento de botânica, nesse laboratório de ecologia e evolução de plantas tropicais, onde a gente tem tentado gerar produtos que possam ser utilizados pela sociedade para gerar políticas públicas de conservação, como a própria Daniela acabou de falar aqui. Tá? Então, para ser bem direto mesmo, hoje eu tenho o objetivo de comparar os aspectos ecológicos de campo terrestre, plantacítico e ferruginoso, também outros tipos de afloramento rochoso, de forma a fornecer essas bases para o desenvolvimento de políticas públicas. Tá? Então, o que eu quero fazer aqui hoje, pessoal, é demonstrar o que a evidência tem a dizer sobre a similaridade florística, estrutural e funcional entre esses ambientes, para que a gente possa ter base para melhorar nossa discussão amanhã em face da resolução 432 e outras regulamentações referentes aos afloramentos ferruginosos. Tá? Então, não vou fazer minha interpretação jurídica, legal, social, porque eu não tenho competência para isso, mas eu vou mostrar o que os dados estão dizendo aqui e vou simplesmente fazer uma interpretação ecológica a maior parte das vezes, tá? Quando eu estava preparando essa apresentação aqui, eu percebi que a gente poderia um pouco além de simplesmente fazer as comparações florísticas com termos que têm sido regulamentados, e eu pensei em avançar um pouquinho sobre comparar os componentes abióticos, a composição florística dessas vegetações, mas também avançar para a estrutura da vegetação e tentar comparar o funcionamento, tá? Obviamente a gente sabe que faltam muitos estudos sobre isso, mas o que eu procurei fazer foi utilizar a literatura mais atual, mais recente e mais internacional referente aos afloramentos rochosos que se tem no Brasil. Então, esse é um estudo que a gente publicou ano passado, que foi basicamente uma revisão global sobre o que tem sobre os campos rupestres na literatura e associado a isso também, colocando os campos rupestres no contexto global, porque são vegetações análogas que ocorrem em outras partes do mundo, por exemplo, Austrália, África do Sul, e nesse sentido que a gente pode aprender com essas vegetações, né, com o estado do conhecimento feito nesses outros países que já estão muito mais avançados que o nosso. Tá? E também fazendo referência ao livro do professor Geraldo Fernandes, que publicou, né, no ano passado foi um ano muito bom para o campo rupestre, pelo menos em termos de avanço de conhecimento científico, né, que é ecologia e conservação do campo rupestre, que a gente chama de rupestre grassland, é o nome desse. Tá? Então, basicamente, eu revisei a literatura desses trabalhos e outros, alguns antigos, outros mais recentes também, que falam sobre, e vamos dar subsídio para poder tirar algumas conclusões que eu vou mostrar ao final para vocês. Bom, esse mapa aqui também é um mapa do livro, o pessoal está no chefe lá da UFV, né? Aqui, já a primeira informação que eu acho que já não é novidade para quem é biólogo, é que existe uma grande confusão com o que a gente chama de campo rupestre. Né? Então, tem diversas definições. Nesse trabalho aqui, a gente está usando basicamente aquela definição que o Flávio colocou na Flora do Brasil, ou não sei se eles estão usando a nossa, né? Que são as vegetações que se estabelecem associados
com todas as cortes ítios e ferruginosos associados ao domínio da Caatinga e do Cerrado. E os campos de altitude são outra historinha também. Tá? Mas existe, e até o nosso colega aqui, Marcelo, já escreveu um artigo sobre isso, falando sobre as confusões históricas sobre a diferenciação entre o que é campo rupestre, o que é campo de altitude, o que é campo rupestre, campo de luz. Fora Cláudio também tem lidado com essas questões, que elas têm realmente essas peculiaridades que precisam ser descritas. Tá? Por exemplo, existem definições aí que falam que campo rupestre é qualquer vegetação associada a afloramento rochoso. Tá? Isso aí também tem que ter certo cuidado, por exemplo, matas secas associadas com solos calcários não são campo, né? São florestas, então obviamente estão excluídos disso. Mas tem alguns trabalhos que consideram os campos de altitude como sendo campos rupestres, outros consideram apenas esses daqui, ó, basicamente Minas Gerais, Goiás e Bahia como sendo de função estrito senso, ou lado senso de campo rupestre, outros incluem também as canas que ocorrem lá em Carajás e lá no Mato Grosso. Tá? Então realmente é uma confusão terminológica enorme, histórica, que não seria nosso objetivo resolver essa questão aqui, mas que é meritória de uma discussão mais ampla, que incluísse os fitogeógrafos, para que a gente conseguir definir, pelo menos do ponto de vista de evidência, o que, que existe. Tá? O que é claro para nós, gente, é que campo rupestre, como a gente conhece, e campo de altitude, que está associado com a Mata Atlântica, com solos pinásticos lá e graníticos, são coisas diferentes. Tá? Só do ponto de vista florístico, essas vegetações aqui que a gente chama de campo rupestre quartzíticas, por exemplo, estão muito mais associadas com os pecuís, com o planalto central ali da Venezuela, do que com os campos de altitude que estão logo ao lado. Tá? Essas vegetações aqui, elas têm similaridade florística com a cordilheira dos Andes. Tá? Então, embora estejam geograficamente próximos, floristicamente são bastante distintas. Tá? Este aqui é uma mapinha que a gente produziu, mostrando a extensão dos campos rupestres. Tá? Então, como introdução, eu acho que a coisa mais importante que eu preciso mostrar nesse mapa é que esse mapa, essas áreas aqui, mostradas em cinza, né, escuro, elas contemplam 0,78% da área do Brasil, ou seja, menos de 1%. E nessas regiões, elas têm 15% de toda a diversidade do país. Tá? Então, é desproporcionalmente muito maior em número de espécies do que qualquer outra região do planeta. Tá? É a região mais rica em espécies do Brasil, e o Brasil é o país mais rico em número de espécies. Tá? Nossos dados agora com a Lívia, lá da Federal, mostram que não são 5 mil espécies que tem aqui, são 9.500 aproximadamente. Uma estimativa conservadora. Tá? São dados que não estão publicados ainda. Isso significa, gente, em termos de conservação, conservar 1% da área do país significa contemplar 1/4 de toda a biodiversidade vegetal do planeta. Tá? Isso não é encontrado em quase nenhum lugar do mundo. Tá, gente? Então, é um ponto estratégico para a conservação da biodiversidade, de biotecnologia e de recursos ecossistêmicos do nosso país. Tá? Então, isso por si só deveria ser uma prioridade de conservação. Muito embora a gente vê que não esteja sendo conservado efetivamente. Né? As áreas achuradas são as unidades de conservação, então a gente vê que largas áreas que não estão sendo incluídas dentro de unidades de proteção. Tá? Então a gente está arriscando a nossa biodiversidade, nossa biotecnologia, nosso futuro e nossa sustentabilidade. Tá? Particularmente, o quadrilátero ferrífero é uma região de geodiversidade muito grande, e isso leva também a uma biodiversidade muito grande, onde a gente tem uma diversidade grande de afloramentos rochosos, como esse é o estudo do Flávio, né? A gente tem as canas, os granitos, os quartzitos. Então, todas essas são rochas bastante antigas no planeta, e essa paisagem está relativamente estável durante muito tempo, e a gente vai discutir se elas realmente são parecidas entre si, do ponto de vista florístico, do ponto de vista funcional. Tá? Então, para a primeira pergunta, se existem diferenças no componente abiótico entre campo rupestre, ferruginoso e quartzítico, quero mostrar para vocês esses dados aqui, que o Flávio mostrou um semelhante, tá? Sobre os solos. Tá? E a gente vê então aqui, ó, isso é uma análise multivariada, não precisa
ficar entrando nos detalhes, a gente só imagina que a gente tem diversas variáveis de som, tanto de fertilidade, variáveis químicas e variáveis físicas, e a gente reduz essa diversidade toda a dois eixos, que é o eixo 1 aqui e o eixo 2. Tá? Mas não precisa entrar em detalhes, vamos só ver os círculos que representam os locais onde as amostras de solo foram coletadas, e a gente vê claramente que as áreas de Kanga, tanto no Qualidade de Fio em Carajás, elas se separam de outras regiões. Tá? Aqui a gente tem os cortes hídricos e aqui a gente tem os granitos. Tá? Cada uma dessas áreas está associada com as diferentes variáveis. Só, por exemplo, as áreas de Kanga têm mais cálcio, magnésio, mais argila, tá? Enquanto que essas áreas que estão no eixo negativo do eixo 2 aqui, por exemplo, Mantiqueira, são aquelas que têm maior teor de areia ou saturação de alumínio do solo. Desculpe interromper, mas fica bom, pessoal. Todos esses trabalhos de solo que a gente vai apresentar, vocês vão ver os eixos ali, são as variáveis de solo. Nenhum deles tem ferro. Por quê? Se a gente colocar o ferro nessas análises multivariadas, a Kanga vai sair lá na Avenida Amazonas. Então os autores eles tinham o ferro, que é uma variável importantíssima, mas ela destoa tanto as Kangas do resto, que a gente não pode incluir essa variável, senão a gente não consegue nem publicar isso. É de tão grande vai ficar o eixo. Só um detalhe importante. Ou seja, mesmo tirando o ferro, elas já são diferentes entre si. Então, sim, é óbvio que a gente já espera isso, quem tem experiência já sabe que existem essas diferenças biológicas nesses dois tipos de ambientes. Então, eu vou usar a cozinha vermelha para representar a Kanga e o cinza para representar os quartzitos. Tá? Esse aqui é um trabalho também, Flávio, eu acho que deveria estar falando aqui no meu lugar, né? Mostrando a heterogeneidade superficial das rochas, a rugosidade, também o componente abiótico, os granitos, os quartzitos e as cangas. Aqui a gente tem as classes de rugosidade, a diferente rugosidade do solo, e a gente vê que as cangas são bastante diferentes dos quartzitos, e os granitos são os que apresentam uma heterogeneidade menor. Quer falar, Fábio? Por favor, fique à vontade, tá? Então, gente, o componente abiótico é bastante distinto, especialmente em relação aos aspectos físicos e aspectos químicos do solo. Tá? Será que isso resulta em diferenças florísticas? Você já imagina a resposta, né? Bom, isso aqui é a tese de doutorado da Cristina, né, que é professora da UFOP, isso já está publicado, lembrado, né, que é trabalho de 2013, mas eu gosto bastante dessa figura porque ela mostra para a gente claramente, aqui, ó, número de espécies, aqui é o que a gente chama de diagrama de Venn, tem os círculos que tem as espécies que são exclusivas de cada ambiente, e na interseção aqui as espécies que são comuns. Tá? Então a gente tem as áreas de Kanga e as áreas de quartzito aqui, não é Kanga propriamente, né, mas ferruginoso, eu diria. Esse índice aqui, gente, é que mostra a sobreposição. Tá? 0,24%. Se vocês observarem aqui, é o índice de sóis, tá, mais baixo que existe entre todas as comparações que estão sendo feitas. Aqui são comparações entre três áreas ferruginosas, tem relativamente uma alta sobreposição de 60,06 e as áreas de quartzito 0,5. Quando a gente compara as áreas de quartzito com as áreas ferruginosas, a gente tem a sobreposição menor que 1/4. Tá? Então, claramente, existem essas diferenças que são marcantes na afinidade florística entre os dois tipos de vegetação. Tá? Esse aqui são dados semelhantes mostrando as áreas de Kanga em vermelho e, novamente, aqui em cinza o quartzito. É o que a gente chama de análise de cluster, tá? Mostrando cada uma das áreas onde foi feita a amostragem. Então, esse aqui é uma região, esse outro que eu estou usando é outro, o usando pretinho é outro. Vocês percebem, gente, que eles formam grupos, tá? De acordo com a sua similaridade política. Então, aqui a gente tem as áreas de quartzito. Algumas vezes tem uma pequena mistura, que uma área mais parecida que a outra, mas de forma inequívoca, gente, olha. A gente tem essas duas setas mostrando dois grandes grupos florísticos. É um grande grupo de Kanga e um outro grande grupo de quartzito. Não tem sobreposição entre elas. Tem, né? Mas muito baixo. Isso quando a gente fala em escala de quadrilátero frigorífero, mas se a gente pegar aqui para toda a cadeia dos punhados, as áreas de quartzito também formam um grupo bastante separado do grupo de Kangas. Que aqui tem a Serra da Moça, a Gararela,
certa moeda, tanto quando a gente analisa os dados de presença ou ausência, quando a gente faz os dados quantitativos, então utilizando um algoritmo um pouco mais avançado, essas diferenças elas se mantêm também, capanema, está todo mundo separadinho aqui, mostrando que do ponto de vista da comunidade vegetal, elas são áreas bastante distintas, tá? Não tem realmente uma similaridade, não são áreas equivalentes do ponto de vista florístico. Tá? Em termos de estrutura de vegetação, como é que essas duas áreas são? Tá? Bom, a gente já sabe que os solos são diferentes, a estrutura da rocha é diferente, a vegetação, a composição é diferente também. Então, não são as mesmas espécies que ocorrem no mesmo local. Tá? As relações entre solo e vegetação são distintas em cada uma dessas áreas. Tá? Esses símbolos que são os vazios aqui, os branquinhos, são as áreas de ferruginosas e os símbolos cheios são as áreas de quartzito. Tá? Aqui a gente tem também uma análise multivariada, uma análise canônica, tá? Onde a gente mostra as áreas de quartzito aqui, ó, se agrupando ao lado esquerdo do eixo 1, enquanto que as áreas ferruginosas estão se agrupando ao lado direito do eixo 1. Tá? Eu não quero entrar em detalhes específicos, a gente tem algumas espécies que estão relacionadas a diferentes parâmetros do solo. Tá? Só para a gente pegar exemplo, esse aqui é evidente do seu lado, uma planta que está bastante associada com diferentes compostos. Tá? Por exemplo, tem o enxofre, e aqui do outro lado a gente tem o manganês e magnésio relacionados a determinadas espécies. Então, as relações solo-vegetação também são diferentes. Isso indica um funcionamento, uma estrutura diferente dessas vegetações. E isso, pessoal, vou passar mais dois gráficos desse aqui, de análise multivariada. Demonstra o mesmo padrão. Tá? Então, isso é recorrente em diversas regiões. Não é especificado, não é uma única vez que foi detectado. Isso acontece em diversas regiões. Então, a gente tem os granitos sendo separados dos quartzitos, separados das cantas normalmente. Tá? Com diferentes composições de solo e de composições florísticas. Aqui, a mesma coisa no outro trabalho do Flávio também. Tá? A gente tem as cantas, os quartzitos mais semelhantes e sempre os granitoides saindo um pouquinho mais separados por causa daquela diferença da rugosidade que eu mostrei para vocês no primeiro aspecto lá. Tá? Bom, esse é um gráfico do Flávio que teve tanto tempo para falar, então vou poder explorar um pouco mais aqui. A temperatura vegetal dos granitoides, porque é muito baixa, só que pensando no pão de açúcar, né? Grande parte é rocha exposta. Né? A gente tem os quartzitos aqui com as coberturas um pouco menor, mas já bastante similar às cantas, mas o que solta os olhos aqui são essas barras cinza mais escuras, que é a realidade, né, as plantas endêmicas, que são muito maiores nas vegetações sobre canta do que nas vegetações sobre o quartzito. Tá? Esse aqui é no quadrilátero ferido, naquelas áreas que eu mostrei para vocês. Tá? Bom, gente, a pergunta final e a mais interessante seria essa, saber se existem então diferenças no funcionamento do campo quartzítico e ferruginoso. Tá? Infelizmente, essa resposta não é conclusiva ainda, dada a ausência de dados, de a raridade de dados e estudos que foram conduzidos para esse tipo de pergunta. Tá? O que a gente tem de evidência, eu vou mostrar aqui agora. Tá? Bom, isso aqui são as formas de vida, é uma forma clássica, universal, global de classificação de vegetação, que é a utilização das formas de vida de Ranquier. Focado na Dinamarca, que bolou esse esquema de classificar as vegetações independentes da taxonomia. As espécies são diferentes, mas as formas de vida podem ser semelhantes. Então, posso comparar qualquer vegetação no planeta. Tá? A gente tem diferenças, novamente, na proporção entre as diferentes formas de vida, entre as áreas de canga e as áreas de quartzito. Tá? Então, aqui nas áreas de quartzito, a gente tem a presença uma proporção muito maior de encriptófitas do que nas áreas de canga. Tá? O que essas formas de vida querem dizer? Elas mostram para nós diferentes respostas a estresse, diferentes respostas ao distúrbio. Por exemplo, onde que as plantas estão escondendo suas gemas, em face a um incêndio, por exemplo, em face à interação com herbívoros que comem suas partes aéreas. Como que essas plantas respondem a risco de estresse, por exemplo, como a seca. Tá? Aqui a gente tem, por exemplo, plantas de ressurreição, né? Aquelas que são tolerantes à desertificação, a maior parte do
biólogos conhecem alguns velozes que fazem isso, né? Alguns sambaias, trilhos. As plantas secam durante a estação agora. E se você reidrata elas em poucas horas, elas já voltam à sua forma normal. Tá? Então a gente tem aqui as diferentes formas de forma de vida, né? De estratégias de regeneração, resposta ao distúrbio, por exemplo, as roseiras, né? Como que a planta economiza água. Isso também, gente, é bastante diferente entre as canas e os quartzitos aqui. Tá? Os granitos certamente são os mais diferentes de todos. Tá? Isso aqui ficou claro nesse estudo claro. Tá? Mas então separa-se, né, aqui a rugosidade, né, os granitos, os quartzitos e das canas, mas a gente ainda tem a separação entre os quartzitos e as canas aqui, que é bastante clara. Tá? Mostrando que a vegetação funciona de forma diferente. Tá? Em termos de polinização, a gente percebe também que tem já alguns estudos apontando uma maior dominância, por exemplo, para a polinização por morcegos no campo rupestre ferruginoso. Não é apenas esse estudo, mas tem alguns outros que eu incluí aqui. Enquanto que na Tanga até hoje isso aí não é conhecido. Polinização por aves é semelhante, mas aqui pelo vento a gente tem uma predominância 4 vezes maior, 3 vezes maior, né? De polinização no vento com a água com o mestre quartzito. Tá? Esse aqui a gente não pode comparar muito, né? Abelhas, os outros grupos de polinizadores, porque esse estudo aqui não detalhou, então não possibilita as comparações. Mas o que eu quero dizer com isso, gente? Também em outros aspectos, né, em relação com o nível de comunidade com a fauna, a gente já percebe que existem fortes evidências sugerindo que eles funcionam de forma diferente. Tá? Então, obviamente, existem algumas funções do ecossistema que são únicas nesses ambientes. Tá? Por exemplo, nas cangas, a gente tem a acumulação de metais pesados. Né? Então, microlícia tremular, tremuléia laniflora, são uma das poucas espécies que a gente sabe que acumula metal e tem alguns aí que devem estar acumulando os metais, né, associados com essas bactérias que o Leandro falou. Enquanto a gente tem, por exemplo, algumas especializações radiculares nos campos rupestres, quartzitos, que são, por exemplo, não existem os termos em português para isso, mas são raízes que se grudam com a areia, as raízes que se agregam com a bolsa de lados e que vão minerar fósforo no ambiente onde a gente tem a segunda maior escassez de fósforo no mundo no solo. Tá? O solo do campo rupestre aqui só são mais férteis que os solos dos florestas, por exemplo. Em um outro lugar no mundo a gente tem fósforo com quantidades tão baixa de fósforo, tá? De forma que algumas vezes os equipamentos não conseguem nem ler, não tem nem capacidade de detecção do fósforo. Então aqui a gente tem a evolução de algumas estratégias que são um pouquinho diferentes nas outras ambientes. Aqui a gente tem funções exclusivas de cada um desses dois ambientes. Tá? Então, eu acho que a gente ainda não tem elementos suficientes, mas as evidências apontam que esses dois ambientes eles fornecem diferentes serviços do ecossistema. Tá? Se funciona de forma diferente também, vão prover serviços do ecossistema. Tá? A minha conclusão, que as evidências apontam, é que o campo rupestre ferruginoso e o quartzite apresentam essas marcantes diferenças abióticas, florísticas, estruturais e funcionais, e, portanto, não podem ser consideradas como vegetações semelhantes ou equivalentes. Tá? Eu acho que o caminho futuro para a gente seguir agora é a gente tentarmos avançar na detecção de quais são essas diferenças do ponto de vista funcional para que a gente possa melhor caracterizar esse ambiente de canga e ele não seja incluído como um componente menor do que a gente chama de campo rupestre. Eu acho que é o momento de a gente já avançar e mostrar para o mundo que a gente tem aqui uma vegetação bastante rica, bastante endêmica, que é o maior endemismo do Brasil. Tá? 40% das espécies de campo rupestre são exclusivas da vegetação. Um ambiente bastante ameaçado, a gente tem uma série de demandas sociais, econômicas, e a gente precisa discutir isso numa perspectiva mais ampla. Então, agradeço a presença de todos vocês e especialmente o bicho que está aí novamente. Obrigado.